Quem faz música inspira sonhos, inspira amor. Quem faz o bem, não importa quem, demonstra respeito à vida. Em nome do projeto Mão Amiga Flores da Cunha, sejam todos muito bem-vindos. Hoje vamos desfrutar de um verdadeiro espetáculo musical para dar voz ao coração e praticar o bem. Afinal, como disse o rei do rock Elvis Presley, ser feliz é o maior afrodisíaco que existe. Você só passa por esta vida uma vez, não vai ter bis. É isso mesmo, Jean. E eu quero saber quem hoje está muito feliz aqui. Ah, bom. Muito bom saber que estamos todos tá felizes. Meio fraco, eu achei, Jean, na verdade. Quem está feliz aí? Ah, ótimo. Melhorou. Saudamos. Desculpa. E vamos então aquecendo, porque logo mais chega nesse palco muito, mas muita animação. Desde já queremos cumprimentar a todas as autoridades presentes de Flores da Cunha e também de outras cidades. Saudamos também a comunidade que apostou neste evento e, mais que se divertir, ajuda a construir o futuro de muitas crianças atendidas pelo Mão Amiga Flores da Cunha. Isso mesmo, Camila. O projeto Mão Amiga está presente em Flores da Cunha desde 2015 e, nesses quase 10 anos, tem atuado com o objetivo de amparar crianças de 0 a 4 anos de idade que não são contempladas na rede pública de educação. Nestes 9 anos, são mais de 540 crianças beneficiadas, ultrapassando a marca de R$1.600.000 investidos na educação e no fortalecimento destes pequenos e pequenas. Neste evento beneficente, ressaltamos que todos os recursos recebidos da venda de ingressos, dos patrocínios e de parte das bebidas serão revertidos para a compra de vagas em escolas de educação infantil. Por isso, o nosso muito obrigada a todos que estão hoje aqui, a comunidade que em pouco mais de uma semana esgotou os ingressos, as empresas que vestiram a camiseta e investiram neste evento. E, claro, aos nossos voluntários, que são sempre incansáveis por essa causa. E vamos aqui simbolicamente representar esses agradecimentos citando ao prefeito de Farroupilha, o nosso Elvis, o Fabiano Feltrin, que se apresentará com 100% de seu cachê doado ao projeto. Também, uma salva de palmas, né? Também queremos cumprimentar aqui ao Emílio Finger, que muito nos auxiliou em todas as etapas, juntamente com o Gotardo Vanelli, que percorreu cada empresa patrocinadora e cada apoiador, levando mão amiga consigo. E também... Isso aí, gente. Obrigado. E também a Luiz Argenta Vinhos Finos, que nos disponibilizou esse belíssimo espaço sem nenhum custo ao projeto. É isso mesmo. Eles merecem realmente muitos aplausos. E cada um de vocês, da comunidade que está aqui hoje, aos nossos voluntários, aos apoiadores, todo mundo foi fundamental para que a gente pudesse estar hoje aqui prestigiando este evento. Sem a dedicação de todos, a gente não estaria aqui e não seria possível. Então, eu quero que todos saibam que nós estamos todos colorindo os sonhos das nossas crianças e dando a elas um ambiente saudável para que elas se desenvolvam e tenham um futuro com cada vez mais oportunidades. Muito, muito obrigada a cada um de vocês. Uma salva de palmas a vocês, então. E está chegando o momento de recebermos no palco, acompanhado por uma orquestra, que está aqui, o melhor couve de Elvis Presley do Brasil. Vocês estão preparados? Estão ansiosos ou não? Vamos mais uma vez. Vocês estão preparados? Ótimo. O Elvis pediu para a gente erguer a energia para ele chegar e vocês estarem prontos, né, gente? Mas antes disso, queremos então citar aos patrocinadores deste evento. A Fante Indústria de Bebidas. Florence Móveis. Francescato Casa das Tintas. Italy Tintas. Mineração Florense. Muraro Logística. Olimóveis Urbanismo. OJ Coloda Soluções em Madeira. Ótica Farroupilha. ProSul Empreendimentos e Construções. Racon Consórcios. SAS Plastique. Sicoob.
Sicredi Serrana. Simone Malacarne Arquitetura. Sociedade de Bebidas Panisson. TKA Guindastes. Tonet Estruturas de Concreto. Vanelli Materiais Elétricos. Vinícola Beber. Bico Fino Oficina Criativa. Bocati. Luiz Argenta Vinhos Finos. Luizinho Beber Fotografias. Sim, Rede de Postos. Supermercado Vermelhão. E Tribos Beat e Produções. E mais uma vez, muito obrigado pela confiança e pelo cuidado com as crianças aqui de Flores da Cunha. Agora sim, Jean, eu acho que está chegando o momento, hein? Calma, Camila, calma, que antes nós temos uma pessoa muito especial para convidar aqui ao palco. Afinal, foi ele que lá atrás criou o Mão Amiga e oportunizou que tanta bondade fosse feita com este projeto. Para sua bênção, o Frei Jaime Bétega. Pessoal, boa tarde a todos. Alegria de estar aqui, alegria de ver todos vocês aqui por uma causa bonita que é a música. A vida precisa de alegria, de festa, mas também uma causa tão nobre que é cuidar das nossas crianças. O Mão Amiga nasceu do acaso, e ele completa este ano 15 anos, e o Mão Amiga Flores da Cunha 9 anos. Todos nós sabemos que uma criança numa escola vai fazer a diferença enquanto sociedade, enquanto sonho de vida, enquanto dinamismo também de superação. Então, parabéns, Flores da Cunha, por dar conta da demanda que tem aqui. E vocês estão num município privilegiado, dá para dizer privilegiado, mas o Mão Amiga complementa e transforma em realidade o sonho de todas as crianças de 0 a 4 anos nas escolinhas. Mas quem faz o Mão Amiga Flores da Cunha não é o Frei, são os voluntários. Eu queria que eles viessem aqui na frente, porque eles estão na organização de tudo isso hoje, mas são eles os responsáveis, né, por esse trabalho tão dedicado aqui em Flores da Cunha do Mão Amiga. Convido os voluntários todos que venham até aqui. É uma multidão, pessoal, uma multidão de pessoas dedicadas... Mais forte. Sintam-se agradecidos por estas palmas. Continuem. As crianças precisam de vocês, as famílias precisam de vocês. E olha só, quando foi escolhido o nome Mão Amiga, nós não pensamos que temos duas mãos, mas não deveria ser mãos amigas, tinha que ser mão amiga. Uma mão amiga nós damos, mas a outra mão principal quem dá é a família. Nós não podemos fazer aquilo que a família tem como papel primordial, mas o Mão Amiga, além das crianças, o Mão Amiga também olha por essas famílias, acompanha essas famílias, transforma a vida dessas famílias. Então, muito obrigado, Mão Amiga Flores da Cunha, que Deus continue abençoando vocês. Nós temos Mão Amiga Flores da Cunha, Mão Amiga Farroupilha e Mão Amiga Bento Gonçalves. Então, são 4 municípios com o Mão Amiga fazendo esse trabalho tão bonito. Vou convidar o prefeito César, que vem aqui do lado, ele com a família, mas hoje ele está de aniversário. E ele veio participar do show como festa de aniversário. Parece que num determinado momento vai ser liberada a bebida, mas isso é mais tarde. Eu acho que eu vou embora antes, para depois não ter que pagar a conta também. Pessoal, então, por Mão Amiga, por prefeito aniversariante deste dia, por todos
não está aqui, mas o Gelson é que reuniu um grupo, o primeiro grupo, lá na Florença, para que a gente pudesse, numa reunião, explicar o que, que era o Mão Amiga. E explicando o que era Mão Amiga, foi assumido Mão Amiga aqui em Flores da Cunha. E incluindo nos homenageados, que bom ter um prefeito vizinho que canta, que faz show. E olha, não é o primeiro show que ele faz beneficente. E a gente é muito, muito agradecido ao Fabiano Feltrin. Então, a ele, que depois vai receber nossos aplausos também, e ao nosso Mão Amiga e ao prefeito no dia do aniversário, o nosso aplauso. Pessoal, é domingo de Ramos e abertura da Semana Santa. O que nós estamos fazendo aqui é algo muito bonito também, é uma bênção, participando deste evento, ajudando as crianças. Então vamos fazer juntos uma prece, pedindo a Deus que abençoe todos os que ajudam, que cada vez mais a gente possa ajudar, né? E também que nós tenhamos uma Semana Santa muito, muito abençoada. E também que a Páscoa seja feliz. A gente sabe que a palavra Páscoa é passagem. Que nós possamos construir muitas, muitas passagens. E quem nos ilumina com as passagens que devemos construir é São Francisco de Assis. Quando ele diz: onde há ódio, que eu leve o amor. Onde há ofensa, que eu leve o perdão. Então, nosso viver é uma construção contínua de passagens. Agradecidos por todos e também porque estamos juntos na Semana Santa 2024. Rezemos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco. Sobre todos, a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, faz bem fazer o bem. Vamos dizer? Faz bem fazer o bem. Só as mulheres? Faz bem fazer o bem. Só os homens? Faz bem fazer o bem. Olha aí, ó, e como faz bem. Feliz Páscoa para todos. Muita paz, muita passagem e muito amor às nossas crianças. Feliz também atividade nesta noite, este show, e obrigado mais uma vez, Mão Amiga, por tanta dedicação. Desejo a todos um ótimo show. O Frei não vai poder ficar, porque temos todas as encenações, ensaios para a Semana Santa, vocês sabem como é que é isso, né? Mas muito, muito obrigado a todos, a todos. Viva Mão Amiga! Muito obrigado pelas palavras, Frei Jaime. Nós pedimos a todos que, neste momento, desliguem os seus celulares ou coloquem no módulo silencioso, porque agora sim as emoções vão ser fortes. Né, Camila? Tá na hora. Acho que agora sim. Será que a bênção do Frei animou mais o pessoal? Sim ou não? Sim! Isso aí. Agora sim, vamos então receber o cover de Elvis Presley, premiado internacionalmente, e sua banda, que juntos comemoram 20 anos de shows com mais de 1.500 apresentações pelo Brasil e pelo mundo. Este é um espetáculo que revive as lendárias turnês dos anos 70 do maior artista de todos os tempos. Em uma hora e meia, Feltrin promete uma noite inesquecível com traje exclusivo, feito pelo mesmo alfaiate que fez para o próprio Elvis Presley.
Os músicos que acompanham Fabiano Feltrin são profissionais e professores que se apresentam nas grandes orquestras gaúchas e, a partir de agora, tocam suas notas musicais neste palco. Agradecemos mais uma vez aos patrocinadores deste show beneficente, que estão sendo exibidos aqui no telão atrás e fizeram parte fundamental para que o dia de hoje acontecesse. Para quem quer acompanhar o projeto Mão Amiga Flores da Cunha como padrinho, procure um de nossos voluntários e pode preencher os seus dados. E se registrar um momento hoje, nos mencione no Instagram, @mãoamigaflores. Vamos então receber com muita alegria e muita energia e calorosas palmas Elvis Celebration in Concert e Orquestra. Yeah.
Your kisses lit up me higher, like the streets all on the fire. And they light my morning sky, where you love. Ooh, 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 I feel my temperature rising, right, right. Help me to flame me, I must be burning tonight. But I feel fine, yeah. Cause your kisses need to be higher, like the sweets all over fire. And they light my morning sky, like burning love. The flame is not licking my body. Won't you help me? I feel it slipping away. This honey breeze, my chances are even. Yeah. All of mine, I burn it over the lake. Cause your kisses lit up higher, like a sweet song on the fire. And it light my morning sky. Thank you very much. Boa noite a todos, prazer enorme estar aqui com vocês. Espero que vocês se divirtam tanto quanto nós. São agora uma ida para os 20 anos, duas décadas, Marcelão. Esse jovem, quando começou comigo, ele tinha um cabelo black power desse tamanho, solteiro. Quando nasce o neném, Marcelão? Junho. Ele está casado agora e tal. Endireitamos a vida dele. E nós queremos agradecer vocês, especialmente família Argenta, que sempre trata a gente com tanto carinho, todos os patrocinadores, Frei Jaime, que esteve aqui agora me dando a bênção. A gente vai até o final do ano trabalhando por tudo que vocês fazem por essa região maravilhosa, diretoria do Mão Amiga, as nossas soberanas. Cadê o meu colega prefeito? Levanta a mão aí, César. Feliz aniversário, irmão. Que Deus te abençoe grandiosamente, César. Obrigado, irmão. Eu me dou bem com todos os prefeitos, mas o colega César é o meu melhor colega prefeito. Te amo, meu irmão. Muito obrigado. Ó, nós, há 20 anos atrás, quando eles me convidaram para estar fazendo esses shows de Elvis, eles disseram assim para mim, várias mentiras eles me disseram. Primeiro, que eu era parecido com o Elvis. Segundo, que eu cantava muito bem. E eles precisavam de um cover para fazer um show. Na verdade, era isso. Não acharam ninguém, eu estava lá, eu sabia que eu gostava. Então, eu vou contar para vocês como é que foi meu primeiro dia no estúdio. Nós íamos tentar ver o que, que ia rolar. Foi mais ou menos assim. Quando eles olharam, fizeram assim, ó. Eles abriram um sorrisão, eu já estava todo feliz, já me sentindo no cover de Elvis. Well, well. Well, well. Well. Era só isso que a gente sabia fazer. When I said I got a woman, way across town, she's good to you. Way across town, she's good to me, oh yeah. She's my baby, don't you understand? I love you.
gotta say, they gotta walk. Wake ourselves. You to me. Oh, yeah. She say you love me. Early in the morning. Just for me. Ooh, yeah. She say you love me. Early in the morning. Just for me. Oh, yeah. She's my baby. Don't you understand? But I said I gotta walk with yourself. She say you love me, and day and night. Well, I got all my forces, well, it treats me right. Left alone on the street, left me alone. She's all I want my play. And I said, but I said, I got a woman. We cross down, she's good to me. Oh, yeah. Well, I said, I got a woman, I got a woman. We cross down, she's good to me, good to me. Oh, yeah. She's my baby. Se passaram 20 anos, mais de 1.500 apresentações no Brasil e no mundo. E hoje nós vamos fazer um show muito especial para vocês. Agora uma canção em homenagem aos Beatles, que Elvis cantou no Aloha From Hawaii em 73. Uma transmissão via satélite para o mundo. Teve mais audiência que a transmissão do Homem na Lua, que foi feita em 69. 1,5 bilhão de pessoas viram isso ao vivo. Chamado Something. Sounds like the way she moves. Drives me like I wanna love her. Sounds like the way she moves me. I don't wanna leave it now. No, I'm believing how. Some pretty smile she knows. But I got to think about her. Something when she woos me. I don't believe it now. No, I believe it how. You're asking me, my loving girl. I don't know, I don't know. You stick around the with me show. I don't know, I don't know. Something we'll be right back.
I do think about you. Something which moves me. I don't want to leave it now. No, I'm leaving now. Thank you. Thank you very much. You gave me a mountain. Uma canção onde Elvis ganhou 3 Grammys como música gospel. Faremos uma delas então. You gave me a mountain. Born in the hills of the desert. My mother died, giving me life. The bright love of a father. Blame for my loss, I hear his wife. You know, Lord, I've been in a prison for something that I've never done. It's beyond hill, I feel another. I claim them all, oh my Lord. Oh, at this time, Lord, you gave me a mountain. The heartaches, diamond in grief, and this rival, Lord. So tired of working for nothing. Desire of being my wife. She took my world in sunshine. She took my pride, my joy. She took my reason for living. She took my small baby boy. For now this time, Lord, you gave me a mountain. Saúde, pessoal. Bebendo uns vinhos espumantes aí? Sempre que quanto mais vocês beberem, mais uma amiga agradece. Vocês estão sabendo que o lucro vai tudo pra lá. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. O Elvis se inspirou nas músicas gospel, em frente à casa dele, quando criança, tinha uma igreja, e atrás tinha um pub de jazz e blues. Pelas frestinhas ele enxergava aonde só podiam entrar pessoas maiores de idade, e naquele pub só pessoas negras, porque naquele período tinha essa questão toda dos direitos civis americanos, uma luta
externada por todas as classes, lutando por algo que era tão, hoje para nós é tão absurdo, mas naquela época era assim. Então eu vou fazer uma canção de Elvis inspirando pelas frestas, ok? Sing Rolling Blues. Vocês estão preparados para isso? Ok. I'm a sing roller, baby. I'm on the road all over you. I'm a sing roller, baby. I'm on the road all over you. I got in jet your soul, but swing rock and roll. Would I have a red blue? I'm a simmy mixer, a Johnny Hunt, a burning funk. Yeah. I'm a simmy mixer, a Johnny Hunt, a burning funk. I did demolition derby, I has been hands with each other. Preparados para o bom e velho rock and roll? De certeza disso? Are you ready, Flores da Cunha? Com a permissão do César. Vamos lá, todo mundo, me dá o tom, maestro. Ok. Tá, vai lá. One is one for money, two for a show. Three to get ready, now go, I'm gone, don't you? Some of my blue suede shoes. You can do anything, but off of my blue suede shoes. You can hold me down, step on my face, letting my name for the whole place. Do you anything to want to do? But I'm hard if you hold my shoes, don't you? Step on my blue suede shoes. You can do anything, but I'm hard for my blue suede shoes. Let's go, everybody! One is one for the money, two for the show. Three to get away and I go, get going, don't you? Step on my blue suede shoes. You can do anything but half of my blue suede shoes. Yeah. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede. You can do anything in the arm, but that's anybody. Give me, give me, give me, give me. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede.
I should, yeah. Lose my shoes, baby. Lose my shoes. You can do anything, but it's hard for my blue shoes. Yeah. Thank you very much. Há 20 anos atrás era mais fácil fazer isso aqui, Emílio. Ai, Jesus. Vou contar um negócio para vocês. Existem 200 mil covers de Elvis no mundo. 85 mil são considerados profissionais, com suas bandas, sonorização, iluminação, músicos, sustentam suas famílias, e é o artista mais imitado de todos os tempos. E eu descobri, primeiro que eu estou enganando vocês para recuperar o fôlego, eu descobri que 84.999 são exibidos, menos eu. E aí, fomos para um grande concurso em 2015. 200 e poucos retardados achando que era Elvis, da América Latina. Imagina os aviões vindo do Chile, Argenta, da Argentina, do Uruguai, do Paraguai. Era cada maluco que tu não tem ideia. Chegamos lá, para resumir o negócio para vocês. Chegamos quarta de noite, coquetel, os jurados americanos. E aí, foi indo. O que que acontece, pessoal? Tu escolhe uma música, tu coloca aquele traje, ou do filme, ou do show X lá, e eles vão analisando. É, teu traje, se a performance é igual, a voz, carisma. E chegamos, então, desde quarta-noite, no domingo à tardinha, mais ou menos esse horário, em São Paulo. Sobrou três. Um chileno, um de São Paulo. Tem alguém de São Paulo aqui? Não adianta mentir, pessoal, sempre tem. Tu pode ir para qualquer lugar, no Tóquio, na China, sempre tem um paulista lá, sempre tem. Então tem alguém aqui, pode até não se acusar, mas tem. Fala quem é de São Paulo aqui, tá lá, ó. Não tem, tá ali, ó. Não adianta, sempre tem. E eu? E aí eu pensei, vou escolher uma música de Elvis, 1970. Vocês sabiam que o Elvis foi contratado para o International Hotel Las Vegas antes mesmo do hotel estar pronto? Eles embolsaram $1 milhão na época, hoje equivalente a $500 milhões, e fizeram lá alguns shows. Então eu fiz essa fase aí. Maestro, me dá o tom. Pensem bem. Só tinha um três. De novo, maestro. When I said I need you, you said you don't understand. Was it me who changed but you? And now you go away. Don't you know? And now you're gone. And I left here on my own. Now I have to follow you and beg it to you don't have to say you love me, just be close hand. You don't have to stay forever, how you understand? Believe me, believe me. I can't help but love you, but believe me, I'll never tie you down. Left alone, just a memory. Life is death and so unreal. What is left is loneliness. There's nothing left to feel. You don't have to say you love me, just be close hand. You don't have to stay forever, I really understand. Believe me,
Nessa hora o chileno foi embora. Sobrou quem? O de São Paulo. Ele tinha a altura do Elvis, a voz do Elvis, a cara do Elvis, o cabelo do Elvis. Ele deve ter feito umas 20 plásticas. E eu com essa cara de John Travolta. Agora vocês se fragaram, né? Não é com o Elvis que ele é parecido. Que situação, hein, pessoal? Aí eu liguei para minha esposa. Nani, tirei segundo lugar. Sério? Que maravilha, terminou? Disse, não. Mas não vai rolar. Aí você sabe o que está acontecendo no mundo hoje, né? Gurias, soberanas, primeira dama. As mulheres estão se empoderando, não é? Elas vieram para tomar conta. E aí minha esposa diz para mim: tu não vem para casa sem o primeiro lugar. Vai lá e faz o que tu sabe. Eu já fiquei da altura do cara, fui indo, fiquei parecido. Mas aí eu não estava convencido, Emílio, eu liguei pro meu sobrinho, que também é cover de Elvis, é um artista internacional, faz turnês internacionais. O apelido dele é Luiz Felipe, o nome dele, o apelido é Ixe. Ixe! É o cara, velho. Ih, não vai dar não, velho. Acho que tu foi longe demais já, agradece a Deus, velho. Só tem um detalhe, ele falou. Tu tem uma chance. Se tu cantar Hurt. Tu quê? Você sabe o que é Hurt? Hurt é a música que Elvis cantou em 77, antes de morrer. E ele alcança as notas mais altas que nenhum artista alcançou até hoje. Quem estão me olhando? Você acha que eu vou fazer isso aqui agora? Pessoal, façam o sinal da cruz aí. Frejame já foi embora, vamos jogar essa energia aqui. Sabe que a gente só conta o que ganha, né? Nenhum marido contou para a esposa que perdeu na bolsa, né? Ele conta quando ele ganha. Quando ele perde, ele não conta nada. Então aí me tornei o melhor cover de Elvis da América Latina. Ganhei um concurso com o Hard Rock. Aí trouxemos o Hard Rock aqui para o Rio Grande do Sul. Agora um novo empreendimento, que é o maior empreendimento turístico do Brasil, que é o hotel. Então o Elvis me levou a muitos caminhos. E a gente consegue fazer isso com alegria, ainda ajudando as pessoas, assim como uma amiga, mas nada seria possível sem vocês. Muito obrigado. Algum pedido especial aí, pessoal?
Por que que é sempre Suspicious Mind? Oh, é isso? Então tá bom, essa vai pro Emílio Finger. Me acompanha aqui, pessoal, me acompanha. The car in the trap, I can't work out, because I love you too much, baby. Lord, why can't you see, oh, what you're doing to me? When you don't believe the word I say. Hey, sabe, vai comigo. We can go on together. Suspicious mind, with suspicious mind, and we can build our dreams on suspicious mind. So if a little friend I know, I'm about to say hello. Put up you see suspicion in your eyes. Here we go again. Whoa, ask what I've been. We can go on together with suspicious minds. And we can build a dream on suspicious minds. Oh, let our love survive. Oh, no. All dry the tears from her eyes. Let's not wait up. You know I've never lied to you. No, not much. Yeah, yeah. We're caught in a trap. I can't work out. Because I love you too much, baby. Oh, oh, oh. Why can't you see? Treinei a semana inteira para fazer isso para vocês, pessoal. O Elvis era lutador de karatê e fazia esses movimentos. Se tu acha que é fácil, vai ali e faz agora e vê se tu vai se levantar de novo. E vocês não têm noção como essa roupa é apertada também. Cada roupa dessas leva 2 anos para ficar pronto e foi feito pelo mesmo alfaiate que fazia pro próprio Elvis. E eu não sou exibido. I love you too, but don't you know? The car is wrecked. I can't work out. Because I love you too much. The car is wrecked. I can't work out. Esse é o momento que tu pode errar. Quando tu foi bem na primeira vez e tu acha que tu pode fazer de novo. Dessa vez não alcancei no dedão do pé, pessoal. Não vai dar.
love you too. Come on, boy, don't you know? The fire and the trap. I can't work out because I love you too much. I can't work out because I love you too much, baby. Ah. Thank you very much. Saúde, pessoal! Agora nós vamos fazer uma canção pro Gotardo. Mas antes disso, queria contar para vocês que em 2013 eu fui para um encontro com nada mais, nada menos que Priscila Presley, a mulher do Elvis Presley, a esposa, mãe da Lisa Marie, única filha e herdeira de Elvis Presley. Na noite que antecedia esse encontro, que nós ia pegar o voo para São Paulo, ela ia me condecorar como, que era, né? Embaixador de Elvis no Brasil, uma coisa assim. E aí, Jô Soares entrevistando ela ao vivo, minha esposa pegou na minha mão e disse: tu tá nervoso de conhecer a Priscila amanhã? Agora eu vou ferrar com todos os homens. Um estudo científico que o Frei Jaime me ensinou: o homem, quando mente, sua a mão. Então, se vocês estiverem falando com eles e quiser saber de alguma coisa, peguem na mão deles. Se tiver suada, ele tá mentindo. A minha mão era uma cascata de salto ventoso, pessoal. Aí eu pensei, ela está com ciúmes. Vá que a Priscila acha eu parecido com o Elvis mesmo, e não como o John Travolta, como realmente eu sou. Resumidamente, pessoal, ela disse assim para mim: e se nós estiver levando a Lisa Marie, tu estaria mais nervoso ainda? Você sabe como o homem reage quando a mulher está grávida, né? O quê? Tu está grávida? Ela olhou com um sorriso assim. Ela fez outra pergunta, eu com a cara desesperado assim. O cara já começa a pensar, colégio, conta, o que vai rolar isso aí e tal. Só uma pergunta, ela disse: se for homem, como vai se chamar? Eu disse: Elvis, é lógico. Ela fez o sinal da cruz e disse: que vem Lisa Marie. Essa canção que Elvis nunca cantou num show ao vivo, nós mudamos o repertório a pedido do Gotardo, chamado Always on My Mind, que é a música que fez em homenagem a Priscila. Tá ok? Tudo bem aí, pessoal? Ok. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never could it all. Me ajude aí, pessoal. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I made you feel second best, you're so sorry I was blind. Tell me
more chance to keep you satisfied. Salva de palmas a nossa Lisa Marie brasileira. Should have said and done. I just never took the time. You're always on my mind. You're always on my mind. Com vocês, Elvis Celebration Concert. Thank you very much. Tô louco para apresentar a banda para vocês, considerada a melhor banda de Elvis da América Latina, mas com certeza nós estamos entre os melhores tributos do mundo, se não o melhor. Mas é uma honra para mim poder estar aqui com vocês hoje, imaginando que vocês estão assistindo um show que tinha apenas 4.350 lugares em Las Vegas. Só donos de grandes multinacionais, artistas, os Beatles estavam lá, Chuck Berry estava lá. Era gente com muita grana, que nem vocês assim. A única diferença é que, traduzindo para os valores de hoje, o ingresso dava uns 10 mil reais e não 50 pila, que nem vocês pagaram aqui hoje. Ok, com vocês, Elvis Celebration em Las Vegas. No contrabaixo, Nino. Imagine Las Vegas no International Hotel Casino. Seis únicas apresentações. E vocês estão lá vivendo tudo isso hoje. Elvis estava na sua maior performance. Depois de 31 filmes, o artista mais bem pago da televisão, do cinema e o cantor que mais vendia discos. Esse show que vocês estão assistindo hoje, que vocês nunca mais vão esquecer. E achei que nesse momento vocês iam bater palmas para receber Elvis Presley. Elvis chegava ao palco muito nervoso, porque da última vez que ele tinha estado em Las Vegas em 56, não foi tão bom assim. Mas pasmem, o contrato foi renovado para mais um ano. O Coronel Tom Parker livrou as contas do cassino, que ele era viciado em cassino, e meteram mais $1 milhão no bolso. E o Elvis então se torna o maior artista do planeta. E até hoje, o homem mais reconhecido na maior cidade turística do mundo, Las Vegas. Hilo. Respo. Salad. Ho! Now in Louisiana, where the alligator grew so man, leave your girls went to the war, the petty alligators look tame. Oh, Sarana, oh, it's such a game. Everybody say the war is shame. Now the mama will not work in the kitchen. Wishes one every day before soup time. She's gonna buy my throat patch, a bigger hat, a messy cookie salad, Lord. Carry on a home and a juice. Oh, salad. Oh, such a great. Everybody say you would a shame. Cause my mama's gonna work in a kitchen. Suck a little pork salad, no working meal, man. Suck a little, suck a little.
But daddy's so not lazy on the new count. He got my heart a bad back. Oh, when the brothers look before. Oh, I'm ever so in bad. I took you back. Oh, you do such a good. Everybody say the war is shame. Now the mama put the work in on the chain. It's like a little book sign. No working in the humans. It's like a little, it's like a little, it's like a little. A cada um que eu apresentar agora, eu quero uma salva de palmas. Iniciando no contrabaixo, professor Nino. Na guitarra, professor Mauro. Na bateria, Matheus. Produtor de todo esse show, maestro pianista Marcelo Manjo no piano. Uma das maiores cantoras desse país conosco nessa noite, Raíssa! No violoncelo, direto de Porto Alegre, Carla. Também direto de Porto Alegre, mas é caxiense, Enzo, no violino. E professor Sandro, da Orquestra da OSPA de Porto Alegre. E na orquestra, Felipe, Bruno, Carol, Zeni e Antônio. Um, dois, três, saúde! Obrigado, pessoal. Foi um prazer enorme ter estado aqui com vocês. Foi muito bom. Você sabe que foi o público mais educado que eu já tive nos 20 anos. Primeira vez na história, Argenta, que não tem um lá de trás que grita. O que é que vocês gritam? Toca, Raul! Assim, ó, Márcio, nosso vice-prefeito. Tu não tem noção de como ia ser ruim pra mim, cara. Toca, Raul. É uma coisa do brasileiro, a gente tem que entender. Então... Mãe, não quero ser prefeito. Pode ser que eu seja. E alguém pode querer me assassinar. Geralmente quando tem alguém da oposição eu toco esse som. Hoje aqui não tem ninguém, é tudo com o César, com o Márcio aí. Mas tem outra coisa. Vocês acham que eu ia vir na terra do meu primo Márcio Rigotto, doutor Márcio Rigotto, conhece? Meu primo. A mãe dele é irmã do meu pai. Filho do Antoninho, sabe tudo das conversas aí na ferragem, aí nos troços. Sei tudo o que se passa aqui. Vocês acham que eu ia vir aqui ser uma surpresa para vocês? Eu trouxe nada mais, nada menos
Ele estava aqui na serra, eu pedi, canta uma para nós. Vem para cá, Luiz Carlos! Cheia de manias, rodada em Gotham. Menina bonita, sabe que é gostosa. Com esse seu jeito faz o que quer de mim, domina o meu coração. Diz, fazer o que fazer, quero te deixar, você não quer. Diz, não quer. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você, então me ajude a segurar. Tá vendo F? Essa barra que é gostar de você. Sou nessa casa, quero ir pro cinema, você não gosta. No botelzinho você fecha a porta. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Então me ajude a segurar essa barra que é gostar de você. Desculpa, cunha! Quero ver as gurias dançando lá atrás, ó, vai! Quem gostou, faz barulho, voz da cunha! Olha só, eu só queria comentar com vocês. Isso aqui é uma banda de professores, maestros, tocam em orquestra. Não adianta vocês quererem inventar uma história e pedir uma música, que nós vamos tocar e nós sabemos. Então quando o cara fica aí, o que quer? É? Agora gritou uma aqui, Tina Turner. Tá de sacanagem. Mas não tem problema. Vai então. Called you when I need you, my heart's on fire. You come to me wild and like you know what it means.
maiores cantoras desse país. Olha só, vamos fazer um dueto aqui, só para nós brincar um pouquinho. Pode sentar, pessoal, fica à vontade. Olha só, vocês lembram de um filme? Eu sei que os mais jovens, tem aquela, toda aquela história, né? Top Gun, Ases Indomáveis, alguém lembra? Para quem não lembra agora e é mais novo, Maverick. Só que tem um filme que se chamava Amor Sem Fim. Sempre me pergunto, se o Elvis não tivesse morrido em 77, qual canção ele teria cantado? E eu sempre digo, Endless Love. E aí aproveitei que a Raíssa está aqui, ela sabe isso. Nós vamos fazer um pedacinho, pode ser? Isso não está no repertório, pessoal. Tanto é que a letra está aqui, ó. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. Ok, agora nós vamos embora, né, pessoal? Já fizemos Raça Negra, Raul, Tina Turner, vamos zarpar agora, né? Só tem um detalhe. Vocês sabiam que vocês chamaram a atenção da Serra Gaúcha? Eu vou fingir que não ouvi. Não ouvi. Não. Deixa eu me concentrar, pessoal. O pessoal está aqui, tem que ir embora. Peraí, deixa eu me concentrar. Vocês chamaram a atenção, evidentemente, né? Que eu tenho lá os meus padrinhos. Eu sou uma pessoa famosa, pessoal. É? E aí, quem veio aqui? Nós vamos entrar amanhã no Jornal do Almoço por 20 segundos. Só que vocês vão ter que fazer bonito. 20 segundos, tem que arrebentar. Ou Flores da Cunha mostra, ou Farroupilha se enterra junto. Vamos combinar de fazer isso bonito? Então vamos lá. Top Gun, Ases Indomáveis com Tom Cruise. Tá, quem não sabe, Maverick com Tom Cruise também. Esse guri parece que ele toma sei lá o que ele toma, Emílio. Ele tá sempre novo, aquele guri lá. Olha só. Pessoal, eles vão apagar todas as luzes. Eu vou começar cantando aqui o tema do Top Gun e Maverick de costas. Quando eu me virar, vocês têm que levantar dessas cadeiras. Um gritido desgraçado. Mão para cima, fingindo que é o show mais extraordinário que vocês viram na vida. Porque assim, ó, é 20 segundos, depois vocês voltam ao normal, que nem vocês estão agora, meio desanimados. Domingo de noite, pensando nos problemas de segunda-feira. Tá valendo? Tá, como é que é então? Quando eu me virar, vocês levantam e gritam, é isso? Tem que apagar todas as luzes, quando eu me virar tem que acender as luzes. Mas assim, ó, como é que vocês vão ver quando eu vou me virar? Eu espero que dê tudo certo. RBS pronta? Ok. Peraí. Vamos lá, pessoal. Apaguem tudo aí.
Com vocês, Top Gun, Ases Indomáveis. Agora, então, para nós combinarmos aqui, então, serão duas canções, uma de rock and roll para nós ir embora, depois a Can't Help Fall in Love. Mas, sabe quando tu tá feliz? Todo mundo tá feliz, todo mundo quer dançar, todo mundo pede, não para de cantar, todo mundo tá feliz. Todo mundo. Não foi isso que eu quis dizer, pessoal. É que... Não era bem isso aí, não era? Não. Olha só. Eu não posso deixar de fazer isso aqui. Em respeito à banda e a vocês. Deixa eu contar pra vocês. Quando a gente vai pros Estados Unidos,
e nós não falamos, vamos dizer assim, a mesma língua deles, eles ficam enlouquecidos. Da mesma maneira que vocês pagam um cover de Elvis americano mais do que vocês pagam para mim, lá eles pagam mais para mim do que para eles, entendeu? Porque santo de casa não faz milagre. Mas eu queria cantar a canção preferida dos americanos e fãs de Elvis. É bem rapidinho, pode ser? Essa música é uma trilogia, uma música gospel, para os heróis de guerra e um hino. São três coisas, por isso que ela se chama An American Trilogy. E eu não podia deixar de ocupar a banda com toda essa orquestra de poder fazer isso. Vamos fazer, maestro? Tu tá meio decepcionado que eu... Tô olhando, achando a partida. Ah, entendi. Eu achei que tu tinha ficado brabo comigo. Que não tava no repertório isso, Emílio. Oh, I wish I was on an African. All times that are not forgotten. Look away, look away, look away, Dixieland. Sing it, fellas. Oh, I wish I was in Dixie. I was born pretty low of Rosemont. Look away, look away, look away, Dixieland. Soon be over.
Cara, isso aqui é loucura nos Estados Unidos. Quando eu faço isso lá, gente do céu, é algo que é impressionante. É, eu não consigo ir embora, é todo mundo de pé, é fila. Não é para vocês fazerem isso. É porque lá é diferente. Como um brasileiro faz isso, né, gente? Tu acha que eu tô rouco, filha? Vambora. Com vocês, o pianista mais rápido do mundo, Marcelo Mojo. Agora sim, vamos encerrando, contando uma história para vocês, que é o Elvis de 69, ele começou a carreira em 54, levou as multidões para o rock and roll até 57, vai fazer os filmes até 1968, 69 volta aos shows e segue com a orquestra de 1970 até 77. Elvis sempre encerrou com a mesma canção, num filme chamado Blue Hawaii, Havaí Azul. Em 73, naquele show transmitido via satélite, estava combinado que o Elvis terminaria o show com aquela canção que nós fizemos aqui, An American Trilogy, porque era o hino deles. Quando terminou a canção, que o Elvis pá, bateu e terminou, todo mundo levantou, sabendo o repertório que era o final, ele pega e faz essa música que eu puxei o pianista agora, e termina com essa canção que eu vou terminar agora. Ou seja, a gente fez todo o show para vocês completo, como realmente ele fazia e gostava. Então essa canção agora é a última do filme Blue Hawaii. E aí, nós queremos encerrar bonito. Lembra que o cara falou aqui, desliguem os celulares, aquela loucura toda? Não façam isso, pessoal. Entrem lá no Instagram, Fabiano Feltrinho Oficial, bota as fotos. Diz um monte de coisa linda lá pra mim, que daí, conforme for os elogios, eu mando um echarpe autografado em casa, depende do que vocês escreverem. Então, Fabiano Feltrinho Oficial, tá? Não, e assim, ó, eu mando tudo pro Emílio, o Emílio faz o rastreamento, passa pro Gotardo, o Gotardo diz, essa vai, essa não. Se não bastasse isso, ele manda pro Argenta. E assim, ó, não vai ser fácil chegar em vocês isso aí, pessoal. Brincadeiras à parte, eu queria que vocês ligassem os celulares na lanterninha, que daí nós vamos fazer assim, sabe? Com as lanterninhas, porque a RBS está ainda filmando. Eu não sei se vai ser aquela lá ou vai ser essa. Pessoal, vocês entenderam? Lanterninha ligada, mas só que aí nós vamos de pé, né? Porque a música dura um minuto e meio. Lanterninha ligadas.
Não filmem isso que eu combinei com o público, tá? Só mostrem eles felizes. Foi ideia deles. Sabe? Isso, isso. Vai ser lindo, pessoal. Nossa Senhora. Todo mundo preparado? Soberanas, muito obrigado. Parabéns por todas as festividades. Prefeito, muito obrigado. Vice-prefeito Márcio, César, obrigado pelo carinho. Parabéns pelo trabalho de vocês. Flores da Cunha, grande referência. Principalmente de nós termos a melhor vinícola do mundo aqui, onde nós estamos. Eu só tomo vinho do Luiz Argenta. E eu mando foto para ele no sábado de noite para ver se ele me manda algum vinho. Nunca me mandou nada, eu tenho que comprar tudo, pessoal. Com vocês, quem Ramfone lá. Muito obrigado, Flores da Cunha. Obrigado pelos patrocinadores, mão amiga, voluntários. Deus abençoe vocês. Muito obrigado. Maestro, quem Ramfone lá. Only fools, only fools say. So I can't help falling in love with you. Tá lindo, pessoal. Should I stay? What it be? What it be saying? Like a river flows, turning to the sea. Like the sun it goes, something you know, I meant to be. Valeu, Flores da Cunha, boa amiga! Thank you!